O governo federal decidiu zerar a cobrança de imposto para a importação de bens de capital e anunciou a redução no imposto de importação de bicicletas. A repórter Márcia Fernandes tem os detalhes para a gente lá do Palácio do Planalto. Oi, Márcia, bom dia. Renata, bom dia para você, bom dia a todo mundo que está nos acompanhando. Olha, Renata, essa resolução ela foi divulgada no Diário Oficial da União e foi tomada pela Câmara de Comércio Exterior do Ministério da Economia e ela prevê uma redução gradual da alíquota de importação das bicicletas. O presidente Jair Bolsonaro, inclusive, comentou sobre isso nas redes sociais. Ele destacou que essa alíquota começava em 35%, cai para 30% em março, até chegar a 20% no final deste ano. E, Renata, o... O governo federal também divulgou que zerou a alíquota de importação de bens de capital para a indústria do Brasil. Na prática, os fabricantes vão poder trazer para cá equipamentos fundamentais para fortalecer, para tornar é, mais digital, mais tecnológica a indústria aqui dentro do país. São vários equipamentos, são é uma lista longa que está no Diário Oficial da União. E entre os equipamentos estão compressores, é, impressoras, máquinas de é, mesas hidráulicas, também máquinas para rotular garrafas, enfim. É uma lista ampla, vale a pena conferir, está no Diário Oficial, Renata.